Partir pro push final, invadir a base mais uma vez, essa vez pela parte de baixo, pela bot lane. A equipe da Timuno vai tentar se segurar. O Red Kane está com tudo nas mãos para fechar o jogo. Vamos ver se eles conseguem então fazer isso justamente agora. Tem uma boa vantagem. Já levaram o inibidor de baixo, vão pro inibidor do meio. Tokkers continua zoneando, continua muito forte. Macassiopeia, que tá no melhor momento dela. E um robô distraindo o resto da equipe, porque a Timuno, como que conseguem virar esse jogo nesse momento? Ultimate de novo em cima do Brown, sozinho com o Inquebrável ligado ainda, completamente inútil esse ultimate. A Timuno vai recuando, caiu a última torre T3, caiu também esse último inibidor. A Red Kane tenta fechar o jogo agora. A Timuno se segurando ao máximo, o robô faz investida mais uma vez no meio de três jogadores. Ultimate no gol na sequência, quicando o basquete, gol, gol, agora o Forlan é evaporado pelo jogador. O Bert vai ser eliminado também na sequência, consegue escapar. Red Bert joga um pouco mais de tempo, o Sul acaba sendo eliminado. Vão caindo um após o outro, jogadores da equipe da T1. A Red Kennedy obliterando a base adversária e vem pra fechar o jogo e garantir um 1-0 na série. Bela partida da Red, mostrando que seu treino teve resultado sim, garante essa primeira vitória tranquila em cima da T1. Com muita facilidade, a T1 até tentou colocar um pouco de ritmo mais forte na segunda equipe da Red Kennedy, mas a resposta foi sempre o grande ponto positivo dessa equipe. Eles conseguiram reverter a Vamos lá, cara. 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 Vamos lá,
tenta sair agora. Faz uma belíssima entrada na ponta linha de 45 segundos para o Brucer. Ele consegue causar bastante dano. O Napum vira o grid de foco. Todo mundo na Red com pouquíssima vida. Só com um pouquinho de linha de fim, você consegue fazer muita coisa. A torre é ignorada. A equipe da T1 parte da luta. A batalha ainda continua. Olha o Absolute. Ele tá nas torres de Nexus. Quem vai parar ele? Napum pra cima. Pedrozinho pode ser eliminado. Manter a união. Eliminado! Que jogada é essa do Absolute? A T1 não para, chefe. Eles querem terminar esse jogo. O Nexus é exposto. A Red Kills vai ser envolvida. Foco Nexus T1. É isso que eles fazem. Eles querem um empate. Será que vai sair? A Unila vai continuando. Ganhando um pouquinho de tempo. Skit, será que acaba? Parece que sim. Mais um abate Absolute. Vai atrás do Saci. Vai tentar voltar pra base. Mas o Nexus tá exposto. É só acabar. A T1 empata a série. E que partida, que virada. Segundos pro Rogue, o Gragas vai voltar à base, se curar, mas ainda assim deve ser a vitória da T1 agora. É pra desempatar então, muitos gritos, a T1 vai comemorar um jogo seríssimamente empatado até o momento da partida, mas a equipe da T1 conseguiu acelerar, triplou a equipe da Red Kings, ganhou o espaço. Que série é essa, meus amigos? O 2-1 tá chegando e agora sim ninguém para, a T1 desempata a série. E que jogo foi partida. Barril explosivo, abriu espaço do Absolute e também do Vert. Era tudo que a Red precisava, mais abertura de base e não tem mais torre. Sim, o robô faz a linha de frente, ele ainda tem o seu ultimate, não, já gastou, já, mas já se curou bastante também. Tá bem tranquilo nesse jogo, o último inimigo é destruído e a Red quer a vitória. E as torres de Nexus estão quase no chão, a Red Vest tenta fazer a linha de frente, segurar o máximo possível, mas acaba sendo brutalmente alvejado e eliminado. Já o primeiro que cai, tenta o ultimate também o Maf, mas é praticamente um ato desesperado. A Red Games continua avançando, Berg tem com proteção total, a primeira torre do Nexus já vai pro chão. A segunda também vai na sequência, e tá aí, senhoras e senhores, vamos sim pro quinto jogo. A Red domina, atropela a T1 e empata a série. Dessa vez não tem defesa milagrosa para um dos lados, T1 realmente perde a partida nesse momento. O Red Kings faz um jogo muito mais parecido com o seu primeiro, dominante desde o início, e garante essa partida levando a gente, levando-nos pro quinto jogo. Demora bastante, ele pode causar muito desconforto para a equipe da T1. Pelo lateral agora o Napum vai tentando garantir aquela lentidão. Faz a entrada, agora o Vest pra cima do robô, ganha um pouco mais de tempo, vai ter que chegar com o ultimate. O Napum pode ser prontamente eliminado, conseguiu sair um pouquinho de sua vida, jogou pra cima agora. O troca sai pra lateral, não tem tanto espaço assim, já são dois abates. O Absolute consegue, vai pra ainda tentar penetração. Em cima do VRTT, já sai mais uma sequência. Triple kill, Absolute, a T1 vai avançando. Que ultimate do Marf sensacional pra quem sabe dar a vitória e a vaga na grande final pra T1. E eles querem avançar, tem bastante tempo, tá chegando a hora da verdade. A T1 escrevendo o seu nome na história do CBLOL, chegando, estreantes. Será que vai? O momento é próximo. A torre de Drago sendo focada, é eliminado e sim, a T1 está na grande final. Que jogo e desempenho histórico da T1, que partida, que evolução e adaptação. Thank you.
mamilo dentro da HD, cara. Deixa eu ver. Mamilo o quê? Mamilo em HD, ó. Não tem como ficar. Tá dando um zoom.